Fala aí, seus cachorros, Pio Verde de novo, mano. E hoje eu tenho a leve sensação que eu vou me arrepender desse vídeo, cara, não sei. Vou jogar um novo desafio de roubo de mortes, cara. Não é a melhor das ideias que eu já tive. Mas se você quer ver essa zoeira, já deixa o like aí. Tamo junto antes de começar o vídeo e bora lá, cara. Vai ser difícil. Antes de mais nada, falando de novo do parceiro do canal, o Rei dos Coins. Aqui no Rei dos Coins você pode escolher o valor do seu gift, que é o que eu faço quando eu vou comprar um passe de batalha. Assim fica bem mais fácil já pegar no valor certo. Sempre que você precisar de gift cards, primeiro link aí na descrição. O desafio vocês já conhecem, né, rapaziada? Então, basicamente, eu não vou enrolar muito, não, mano. Eu já vou começar aqui, ó, vindo louco pra meio desse mato pra tentar dar o bot neles aqui já logo no começo, cara. Ó, beleza. Ninguém esperava que eu tava aqui. Tranquilão. Ah, mano, como que a Tsatara me pegou, velho? Mano, isso aqui vai ser quase impossível, galera. Por quê? Porque os Brawlers que é bom no roubo, que dão muito dano, mano, que é o caso aqui, por exemplo, aí dessa Anitinha, mano, com o urso, né? Meu Deus, o Frank não vai abandonar esse urso, né, velho? Nossa, mas é muito já maleta, né, cara? Enfim, Brawlers que é o caso dessa Anitta com esse urso, rapaziada, que é o caso de um Dare, mano, de, não sei, mano, um Bull. Esses personagens eu não consigo eliminar de mortes, cara. Então, tem grandes chances, família, da gente não passar nem desse primeiro modo, tá ligado? E, assim, quando eu falo grandes chances, rapaziada, são realmente grandes chances, cara. Porque é tenebroso aqui o quanto é ruim o morte no roubo, né, mano? Beleza. Consegui aqui até dar um daninho, conseguimos fazer uma defesa. Boa, Francudo, boa, Francudo. Ah, mano, ele errou super, cara. O grande problema aqui é que esse Francudo, mano, o cara é meio tenebroso, mano. Opa, consegui aqui, amassei, beleza. Tamo ganhando, rapaziada, tamo ganhando. Eu e o Derek aqui tamo conseguindo dar uma carregada suprema nessa partida, mesmo com esse Frank jogando contra, né. Ô, oh, beleza, ativou o acessório aqui, meio... Nossa, meio criminoso, né. Esse cara tá meio maluco, velho. Eu vou assumir, galera, que esse cara tá meio louco, mano. Opa, beleza. Consegui dar um daninho aqui, mano. Bom, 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 bom que a Tara... O Ash ficou meio parado, então... Bom pra nós, rapaziada, vamos lá. O grande problema é que a gente fica aqui dominado, cara, o jogo inteiro, e não consegue dar dano, velho. Porque, né, os caras têm muito mais dano que nós. Nós ficamos aqui o jogo inteiro e os caras dão mais dano que nós, sendo que eles só passam um segundo, cara. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Frank, bate nessa tara aqui, velho. Opa, beleza, consegui aqui, mais um daninho. Bora, rapaziada, bora, Der. Vamos levar, Der. Vamos levar, meu parceiro, vamos levar, senão vai dar ruim, velho. Beleza, tranquilo, é agora, cara, é agora, mano. É nosso momento, família. É aqui, ó, o ratão levando o cofre. Pula, velho, ganhei a primeira. Foi difícil, cara. Rapaziada, isso aqui vai ser quase impossível, mano. Porque não tem como, tá ligado? Agora meu time veio uma Janet e um Dyna. É um grande problema, porque aí nossa comp fica com muito, muito, muito pouco dano, cara. Então, isso é um grandiosíssimo problema, né, cara? Beleza, vou entrar aqui, eu vou tentar passar aqui pra base deles, cara. E não sei, mano, vamos tentar fazer alguma coisa, cara. Apesar de eu ser um Mortis aqui, né? Vamos lá, bati aqui no cofre, consegui dar 9% de dano. O grande problema é que, mano, Mortis não dá dano, cara. Não adianta, eu posso ficar aqui batendo o jogo inteiro que eu não vou dar muito dano. Boa, mano, conseguiu ali, deu uma mitada aquele Dainha, conseguiu eliminar a Lola lá embaixo. Bora, Dainha, eu preciso ajudar esse Dainha, galera, a passar pro cofre, mano. Ele é a nossa única salvação nessa partida aqui, cara. Beleza, boa, boa, Dainha, é isso, velho, boa, brabo. Mitou, cara, é isso. Se o Dainha conseguir passar pra dar dano, dá pra ganhar, mano. Não é difícil, não é fácil, né? Quer dizer, tô ficando louco aqui já. Mas existe, cara, vamos lá, vou pegar essa Lolinha aqui. Bora, Dainha, eu sou seu guarda-costas, mano. Eu só tô aqui por você, Dainha, por você. Passa pra cima, o cabrito louco. Por que o cara tá parado ali igual um maluco, mano? Beleza, beleza, tava esperando ali o momento certo pra pular. É, não foi o momento tão certo, mas pelo menos ele paralisou a Lola, beleza. Eu vou manter o mid aqui, galera, pra ajudar o Dainha a passar, cara. Porque eu não consigo dar dano, então se eu ficar subindo pra lá, não vai adiantar nada, cara. Eu vou esperar, vai, Dainha, mano. Meu Deus do céu, mas o cara em vez de vir logo, né, mano, ele não sei o que ele tá fazendo, cara. Ele fica ali parado meia hora e depois ele decide vir. Mas aí quando ele vem, já não serve mais pra nada. Boa, boa, beleza. Oxi, mitar aqui, velho. Beleza, brabos, vai lá, deu um peidinho ali no cofre. Tranquilo, Dainha, sobe, Dainha, o que você tá fazendo? Ô, meu parceiro, o Ícaro, tá maluco, velho. Vai lá, Ícaro, vai pra cima, velho. Ignora esses caras aqui, Ícaro, ignora, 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 mano. Ignora que eu pego esses aqui. Boa, vai dar dano, uai, beleza, jogou a bombando no cofre. Cara, eu vou bater nesse cofre também, velho, quer saber? Tô nem aí, mas vou bater no cofre aqui mesmo, é o morte maluco. O que importa é que aqui eu acho que a gente ganha também, mano. Vamos ver, não vou comemorar antes da hora, porque se os caras colar aqui no cofre, nós estamos meio lascados da vida. Eu vou fazer o seguinte aqui, cara. Eu vou passar na loucura aqui, rapaziada. Toma, beleza, consegui pegar aqui, ó. Opa, mitei, acertei todo mundo. Vou pegar esse Squeak também. Opa, ai, beleza, peguei o Squeak. Só vou manter o mid aqui, porque eu não consigo dar dano mesmo. Então, meu papel aqui no roubo, galera, vai ser basicamente manter o mid na maioria das partidas, cara. Ai, meu Deus do céu, ai, meu Deus do céu, boa. Se eu dou um clone pra ela ali, ia dar ruim. GG, ganhamos. Contra tudo, contra todos, galera, 2-0, mano. Não peguei o melhor time junto, mas também não peguei o melhor time contra. Então, tranquilo, tranquilo. Vamos lá, começando
Não vou dizer bem, mas ganhamos. Pit stop agora, galera. Eu sinceramente não sei qual que é o pior modo, o pior mapa, né, na verdade, pro Mortis. Mas eu acho que o primeiro era o pior, tá ligado? Só que a diferença é que lá no primeiro costuma vir uma galera que não joga tão bem contra, né? Então acaba não sendo tão ruim assim ganhar lá no primeiro, beleza? Pronto, conseguimos aqui. Eu vou voltar pra pegar esse Dainin aqui, cara, porque o Dainin ia dar dano. Parece que não, boa, boa, Nitinha, mitou. Vamos lá, meu time tem um Barley, que também é um ótimo Brawler. E eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz na outra, galera. Eu não vou focar em dar dano, cara. Eu vou focar só em ficar eliminando aqui os personagens no meio pro meu time, óbvio. Consegui bater muito, cara. Nossa senhora, essa Nitinha aqui, velho. Opa, mitou, Nitinha. Mitou, mitou, mitou mesmo, cara. Mitou sagrado, mitosa. Mitou sagrado, cara. Beleza, acertei aqui, ó. Toma. Vou ficar só pegando eles, cara. Eu não quero bater no cofre, não. Eu vou ajudar o Cristiano aqui a passar pro cofre, cara. Boa, GG. Eita, pê, Cristiano foi amassalhado aqui, velho. Bichou, bichou, Cristiano. Bichou, mano. Vai lá, a Nitinha consegue passar. Pegou o urso, mitou. Se jogar no cofre, mitou, Nitinha. Beleza, o Dainin pulou aqui pra baixo. Entendi nada, cara. Ficou meio maluco das ideias aqui, ó. Toma, peguei ele, beleza. Opa, faleci. Que isso, a Nitinha tá amassando lá em cima. Eu vou passar louco, mano. Eu vou abandonar aqui pra ajudar a Nitinha lá em cima. E GG, família. Boa demais, cara. Quem diria que a Nitinha iria carregar, mano. GG, boa. Na verdade, era meio óbvio que a Nita ia carregar, né, galera? A Nita tá muito forte. E meu papel aqui nesse desafio, né, de mortes é basicamente deixar o caminho livre pro personagem que dá mais dano do meu time. Nesse caso aqui, de novo, é a Nita que dá mais dano, galera. Então eu preciso deixar o caminho livre pra ela. O primo ali, mano, não adianta eu ficar lá embaixo, galera, que eu não consigo eliminar ele, cara. Então, nós vamos ter que subir aqui mesmo, abandonar o primo lá embaixo e dar mais dano que ele. Só que pra fazer isso, só com o urso dessa Nita, cara. Então, nós vamos precisar dele, cara. Ô, Nitinha, usa seu urso aí, minha parceira. Usa seu urso aí, Nitinha. Beleza, beleza, vamos lá. Cara, e a Nita vai ficar tentando pegar aquele primo, velho. Não vai perder. Eu vou ter que voltar, porque não vai perder por causa desse primo, mano. Opa, boa, Nitinha. Mitou, cara, mitou mesmo. Agora nós temos que segurar aqui em cima, velho. Ó, eu vou ficar aqui em cima, família. Boa, beleza. Consegui, peguei. Peguei o coach, tranquilo. Bora, pega esse maluco aí, Edgar. Boa, GG. Cara, esse primo aqui, nós não podemos deixar ele passar louco, não. Boa, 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 boa. É agora. É agora, é agora, é agora. Cara, essa Nitinha, velho. Nitinha, você tem que usar o urso, não sei se você sabe, no cofre, cavala. Bichou, mano, bichou. Se ela não usar o urso no cofre, basicamente não tem como nós ganhar, galera. Opa, eles ficaram meio junteca aqui. Moscaram. Ah, o primão pulou louco, velho. Vai, Nita. Vai, Nita, vai, Nita, vai, Nita. Não cola nele, não. Boa, boa, defendemos, tranquilo. Cara, ainda existe, mano, ainda existe. O problema é que se eu não ignoro o primo, mano, eu não consigo eliminar ele, galera. Então não ia mudar nada, tá ligado? Não ia nem ter dado dano e eu não ia defender ele. Então não... não... Nossa, bizarrei aqui. Oxi, meu time tá lá em cima. E agora, ganhamos. Ganhamos, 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 ganhamos. Mentira, mentira. Você é louco, mano. O Mortis é o melhor Brawl do roubo. Eu tinha falado do primeiro mapa, galera, mas é porque eu tinha esquecido do Zona Segura, mano. Sem dúvida nenhuma, Zona Segura é o pior mapa pra jogar de Mortis. Eu só vou conseguir jogar aqui se por acaso esse Brock quebrar um dos dois lados. Ou o lado deles aqui na esquerda, ou o nosso lado lá na direita, tá ligado? Se ele não quebrar nenhum dos dois, vai complicar pra mim. O bagulho aqui é que o Brock é o personagem do meu time que mais dá dano. Então, como eu falei, na verdade o 8-bit também dá dano, cara. Essa partida aqui, sinceramente, família, não tá impossível de ganhar, não, tá? Eu acho, na verdade, que vai ser a mais fácil de ganhar. Por quê? Porque o time deles não tem nenhum personagem que dá muito, muito dano. Claro, o Squeak e a Penny conseguem dar muito dano se eles passar. Só que se eles não passar, não dão tanto dano assim. Então, eu vou ajudar meu time. Cara, já ganhamos, velho. Não é possível. Não é possível, né? Ganhou 30 segundos de mortes, cara. Isso aqui é incrível. E veio mortes contra, mano. Aí sim, galera. Agora é o X1, agora é o X1. Mano, eu ainda não tô acreditando que a gente ganhou, família, em 30 segundos de mortes, cara. Isso é uma coisa incrível, mano. Isso é, tipo, é literalmente uma coisa incrível, cara. Beleza? Opa! Nossa, usei meu super ali na loucura, cara. Pelo menos deu certo. É, mais ou menos, né? Deu certo mais ou menos, porque agora eu perdi meu super, né, cara? Isso é um grande problema pra mim. GG, consegui aqui. Quase que eu fico vivo, mano. O Edgar pulou no cofre ali na loucura. Tá bom. O bagulho aqui de novo, galera. O Brawler que dá mais dano neles é o Brock, porque, né, dá muito dano, e a Jessie de super. Então, eu preciso tomar muito cuidado com essas duas coisas, cara. O meu time aqui não tem personagens que dão tanto dano assim, só a Jessie. Então, eu vou basicamente ficar aqui ajudando a Jessie a passar, rapaziada. Boa, boa, consegui pedir um triple kill agora. Foi bonito, velho. Boa, Jessiezinha. É isso. É isso que eu preciso fazer. Se a Jessie do time deles, galera, ficar gastando torreta, mano, aqui na base, é ótimo pra gente, tá ligado? Porque aí, basicamente, eles não conseguem dar dano. E não é possível. Ganhamos de novo em um minuto. Opa, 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 opa. Vai, Jessie. Vai, Jessie. Baixa no cofre. Ah, mentira, mano, ela ficou ali parada que eu recuperando ataque, pera, pera, pera. Então aqui, ó, vou fazer um encaramesse, galera, um encaramesse de mortes. Encaramesse, encaramesse, encaramesse. Encaramesse aqui pela direita, ó, encaramesse. Encaramesse, encaramesse, encaramesse. Encaramesse, encaramesse, encaramesse. Ui, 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 ui.
boa, velho. Isso é louco. Oh, o Mort tá finalizando todos os cofres, cara. Que isso, mano? Penúltimo mapa do desafio pra vocês verem aqui, galera. Eu realmente tô invicto, mano. Isso aqui nem eu tô acreditando. Mas vamos lá, vamos continuar. Quando eu acho que acabou os mapas difíceis, vem um mapa que é um corredor, cara. Como que o Mort ganha num mapa que é um corredor? Mas vamos lá, né, rapaziada? Pra tá invicto até... Meu Deus do céu, não é possível, mano. Obrigado, obrigado, Supercell. Agradeço muito. Veio dois lançadores num mapa... Cara, o mapa é o mapa mais aberto que já existiu na história do roubo. E veio dois lançador contra, mano. E um cara tá parado. Isso aqui é incrível, mano. Só que eu acho que a Supercell, ela quer que eu ganhe esse desafio, tá ligado? Vai lá, Nitinha, pega o urso hoje, a maleta. Não, velho, ela bateu no cofre, bate na Jessie, pega o urso. Cara, pega o urso que você ganha isso aqui em um segundo, ô sua cabrita louca. Beleza, o Daninha passou lá pra baixo, não tem problema. Meu Deus do céu, cara, olha essa Nita, velho. Pega o urso, sua cabrita. Galera, se você tá jogando de Nita, não bate no cofre sem o seu urso, porque você não dá dano, né, cara? Você é uma Nita. Agora, se você tiver o seu urso, aí sim você consegue dar muito dano, cara. Ai, meu Deus do céu, beleza, destruiu a torretinha. Tranquilo. Cara, eu não sei como o meu time conseguiu tomar tanto dano assim, de não sei nem de quem que ele tomou dano. Ai, jogou o urso. Opa, eu preciso ajudar esse urso, cara. Ai, não deu tempo, mano. Beleza, tranquilo. Tá de boa ainda, família. Tá bom, tô aqui, tô ajudando aqui o meu timeco. Opa, ô, vou levar esse cofre, hein. Olha o daninho que o Mort vai dar no cofre. Ô, velho, você é louco. Se eu ganhar esse desafio invicto, família, eu vou... Nossa senhora, velho, eu vou comemorar aqui igual a vitória do Mundial, velho. Olha os caras, coitados do lance. Nossa, velho. Dá muita dó de lançador contra a morte, velho. Você tá louco, família. GG, eu dei muito dano ali, só que o meu time, eu não sei como. Tipo, não tem explicação plausível pra como o meu time tá conseguindo levar tanto dano assim, sendo que eu tô segurando três personagens lá no cofre deles, cara. Eu não sei, não sei. Não consigo explicar, não. Isso aqui é uma coisa incrível, mano. Mas GG, ganhamos aqui. Cara, se eu ganhar esse desafio invicto, vocês vão ter que me respeitar. Eu acho que invicto vai ser impossível, mano. Mas eu tô começando a achar que dá pra ganhar, tá ligado? Primeiro que eu comecei achando que era impossível ganhar. Então, já melhorou um pouquinho, rapaziada. Opa, veio a Jessiezinha aqui do meu lado. Tá bom, tá bom, tá bom. Preciso pegar ela, beleza. Peguei ela. O conto é que eu só fico desviando dele, mano. É humilde, cara. É humilde. O bagulho aqui é que meu time agora, galera, tem uma Jessie e um Brock. Então, provavelmente dano a gente vai conseguir dar, tá ligado? Só que esse conto passando aqui é um grande problema pra nós, velho. Meu Deus do céu, mano. Ai, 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 ai. Tá bom, se ele ficar ali tentando me defender, é bom pra nós, velho. Opa. Pega o coach, família. Pega o coach, cara. Ele não pode bater no nosso cofre, não. Beleza, não pula não, pula não. Ele, primo, pula não. Meu Deus do céu, olha o dano que nós tá tomando, velho. Ah, não, cara. Eu não posso deixar esse primo pular, não. Beleza, peguei o primo. Pega, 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 pega o coach, pega o coach. Ah, velho, esses caras não acertam tiro. Seu Zé Maleta, louco. Beleza, Jess jogou torreta. Eu vou voltar pra defender esse coach aqui, cara. Meu Deus, tem alguém parado no meu time. Ah, tá explicado, cara. O Brock tá parado, por isso que eles deram tanto dano. Beleza, então agora meu papel vai ser segurar aqui o mid, mano. Preciso manter o jogo aqui onde a gente tá agora, mano. Opa, opa, beleza, beleza, tranquilo, mano. Cara, na moral, o melhor mod do mundo, não tem como. O Brock voltou, beleza. Existe agora, família. Existe ainda, calma. Calma, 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 beleza. Consegui dar um daninho aqui. Pega o coach, boa, defendemos. Vai, Jesse, leva o cofre, meu Deus do céu. Eu não tô acreditando que tá acontecendo isso daqui, não, mano. O cara parado, nós de morte e ganhando, velho. Último mapa do desafio, e esse aqui, por incrível que pareça, é o mapa mais fácil pro Mort, né? Porque tem muita parede, eu consigo desviar. Enfim, é o mapa aqui que eu acho que vai dar mais de boa pro Mort. Porém, eu não vou zicar, né? Porque é o Mort no roubo, então não tem como ser fácil, tá ligado? Nunca vai ser fácil pro Mort. Eita, pega, cara, que dano foi esse que eu tomei? Beleza, meu time tá lá em cima, meu time conseguiu dar muito dano também, então já é uma coisa ótima, cara. O Spike aqui gastou todos os ataques que ele tinha, então ramelou, boa, peguei o Spike. Cara, meu time deu muito dano lá em cima, mano. E o time deles é um Tique e uma Tara, tá ligado? Não tem como nós tomar 1 milhão de dano aqui pra um Tique e pra uma Tara, né, cara? Boa, pegamos aqui, galera, bora. Ai, meu Deus do céu, a Tara gastou super à toa. Beleza, não foi à toa não, mas tranquilo, tranquilo. Não foi também um grande problema não. Ó, a Jessie pegou a torreta. Vai, Jessie, joga. Isso, Jessie, mitou. Pega ataque, boa, ganhamos, não é possível, mano. Ô, se eu zerar isso aqui em vídeo, família, é sério, cara, eu não sei, mano, eu vou sair pulando aqui. Bora, rapaziada. Uf, mano, eu confio, cara, apesar de ter vindo um Gale agora, que é muito, muito counter nesse mapa aqui de qualquer tanque, e meu time tem 3 tanques, né, basicamente, o Mortis conta como um aqui no roubo, então é um problema, cara, é um problema. E esse primo passando aqui, a gente viu que não dá bom, então eu vou voltar pra defender ele, cara. Ó, beleza, eu vou ficar aqui, apesar do Rico tá na minha cabeça, cara. Ai, meu Deus do céu, mano. Ai, meu Deus do céu, cara. Beleza. Não, não, não. Ele tentou se curar. Nossa, me pegou. Vai, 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 Sam. Vai, Sam. Defende aí, mano. Ah, isso aqui perdemos. Não tem como, galera. Infelizmente aqui não vai ter como, cara. O time deles tá realmente...
não diria tão melhor não, mano. Mas o problema é... Opa, beleza, peguei o Rico. O problema é que eu não consigo eliminar o Primo, só o Daryl. E o Gale deles consegue eliminar nós três muito fácil. Então, cara, complicou, tá ligado? Isso daqui realmente, mano, complicou muito. Pode deixar que eu pegue esse cara aqui, mano. Nossa senhora, joguei bizarro, cara. Joguei bizarro. Beleza, conseguimos defender. Foi, beleza. É, perdemos, galera. Mas tudo bem também. Uma só, uma derrotinha só. Não tem problema nenhum, né, mano? Uma derrotinha só aqui é de boa. Opa, sai daqui, primão. Sai daqui. Sai, seu cavalo. Sai. Opa, beleza. Conseguimos pegar o primão. Tranquilo. Cadê meu time, velho? O problema é esse bagulho aqui desse gay, cara. Na moral, que brilho insuportável, cara. O Rico vai voltar no cofre aqui. É, não tinha muito o que fazer. Segunda tentativa, rapaziada. E, cara, esse mapa é um problema. Porque, na verdade, os Brawlers que são bons aqui, né, mano? Tipo, Gale é muito, muito counter do Mortis. Então, complicou pra mim, cara. Mas vamos lá. O Griff aqui também, meu Deus do céu, cara. O Griff é muito forte nesse mapa. Mas de boa, mano. Ele foi lá pro cofre, então, tranquilo pra nós aqui, mano. Se o meu time... Eita, peito, meio da pena. Se o meu time sobe junto com o Griff, por exemplo, o Griff deles veio aqui pro nosso cofre. E o meu time sobe lá pro cofre deles, nosso time é muito melhor. O grande problema é que eles não estão fazendo isso, tá ligado? Tipo, o Griff passou aqui pro nosso, em vez deles passar lá pra cima, eles voltam pra defender o Griff. E aí não tem como, porque aí o Griff, além de dar dano, vai conseguir eliminar nós, porque é um Griff, né? O Griff é muito forte, cara. Vamos lá, o meu time não tá conseguindo eliminar o Gus ali, véi. Ah, bichou, mano, bichou, não é possível, cara. Nós chega invicto na última partida pro meu time começar a jogar mal na última partida, velho. Vamos lá. Vai, Penny. Mata esse cara, velho. Boa, beleza. E pior que esse time deles não tá jogando bem. É que meu time tá jogando pior, cara. Esse que é o problema. Vamos lá, Penny. Joga torreta. Meu Deus do céu, cara. Não é no cofre que joga torreta, um cavalo. Meu Deus, cara. Na moral, esses caras tão ficando maluco, velho. Beleza. Tá bom, vou pegar esse cara aqui. Tranquilão. Mano. O Griff passou lá pra baixo, cara. O Brock pegou o Griff. Imitou o Brock. É, agora acabou. Acabou, rapaziada. GG, então. Desafio concluído. Não tem como perder isso aqui, velho. Não tem como, mano. Na moral, eu não aceito, galera. Na moral mesmo, cara. Eu não aceito perder isso aqui, não, velho. Nem que eu tenha que dar a vida aqui, mas nós não vamos perder isso daqui, velho. Opa. Tranquilo. Ah, esse cara tá curando vida. Por isso que os caras não estavam conseguindo eliminar ele. Tá, mano. Mas estamos muito acima no dano, cara. Não dá pra perder, velho. É só ignorar, cara. Nessa situação aqui, galera, era só a gente ignorar eles, ó, e passar louco pro cofre, mano. Tá bom, o Brock tá aqui em cima também. Vamos, Brock. Bate no cofre. Meu Deus do céu. Vai, bate. Boa, velho. Muito pouco, cara. Mas, GG, família, desafio concluído. Faltando... Nossa senhora, cara. Na última partida ficou muito bom, mas... Por muito pouco a gente não ganha invicto. Faltou só uma vitóriazinha. Mas o que importa é que a gente ganhou, galera. E na moral, velho, que amassamento pesado de mortes, cara. Ô, é difícil ganhar qualquer desafio de mortes. Agora, o de roubo. Quase invicto, mano. Faltando ali só uma partida. Mano, isso aqui é incrível, galera. Na moral mesmo, vou mostrar aqui pra vocês. Também que eu não tô mentindo, não. Só uma derrota e quase invicto, mano. Isso é louco. Que maravilhoso, cara. Se você não deixou o like ainda, deixa aí. E é nóis. Até o próximo vídeo. Se você quer mais desafios só de rato, comenta aqui. Fui.